Salve, salve, rapaziada, tá começando mais um caminhoneiro virtual. Galera, nesse vídeo eu vim trazer mais uma comparação pra vocês aí a respeito do Atego, né, 24, 26 e o Atego, galera, 17, 19 da Mercedes-Benz. Qual o melhor no segmento? Tirem aí as dúvidas de vocês. Vamos começar falando do Atego 17, 19. O Atego 17, 19 é um caminhão popular, galera, entre os semi-pesados, com 332 unidades vendidas em janeiro, né, a maio de 2017. Ele está aí na terceira posição no ranking, né, de vendas do seu segmento. O que lhe garante uma participação, galera, de 7,19% dentro da categoria que envolve caminhões com peso bruto total combinado superior a 15 toneladas, né, e até 45 toneladas. Mas só, galera, se destaca apenas pelos caminhões rígidos com peso bruto total de 17 toneladas. Aí o Atego 1719 encabeça aí nesse ranking. O 1719, galera, e os demais membros, né, da família de mesmo nome, não são os únicos do mercado que oferecem a opção de equipamentos crossover, né, que na Mercedes-Benz é chamado de pacote de robustez. O Atego, galera, de 17 toneladas, emprega em um motor OM924. Trata-se de um motor de 4 cilindros em linha, de 185 cavalos de potência, que gera aí 2,200 RPM e robusto torque aí de 71, galera, é muita coisa, né? Disponibilizados aí integralmente a partir de 1200 a 1600 RPM. O OM, galera, segue os padrões aí da emissão, né, do Procon P7, utilizando aí tecnologias SCR. Agora vamos falar da transmissão. Ela é MB, galera, G85.6, né? Manual de 6 velocidades, traz suavidade nas trocas sem perder a agilidade. Com essas especificações, o Atego consegue sair da inércia, né, e chegar rapidamente à velocidade de cruzeiro aí, galera, que é de 80 km/h. Como opcional, a Mercedes-Benz oferece a transmissão MB G60, manual de 6 velocidades, cuja relação é de 4.30, rapaziada. Agora vamos falar, galera, do Atego 24-26. Começando a rodar aí com o modelo da nova linha Blue E-Tech 5 da Mercedes-Benz, note-se aí a potência do motor, galera. São 256 cavalos de potência, né? O torque de 900 Nm na faixa de rotação entre 1200 a 1600 RPM. Faz com que não seja, galera, sequer preciso acelerar o caminhão, né, até depois da quarta marcha. Então é uma coisa assim de outro patamar, galera. Você vai até a quarta marcha sem precisar praticamente nem acelerar o caminhão. Pode parecer pouco, galera, mas isso ajuda muito o motorista a economizar combustível, né, porque você acelera menos, judia menos o caminhão, e com isso você consegue ter uma economia maior. A evolução, galera, segue os padrões aí, né, do Proconv P7 também, que trouxe o Brasil e as tecnologias de pós-tratamento de padrão Euro 5. Por opção, a Mercedes equipou todos os modelos das novas linhas, né, com CCR. Por esse motivo, precisa abastecer o Atego 24-26 com o Arla 32, além do diesel E50, galera. Isso garante o desempenho do motor, que não teve problemas para poder puxar aí 19 toneladas, galera, em um teste que eles fizeram. Outro ponto, galera, que chamou muito a atenção é o conforto da cabine. O espaço interno é grande, uma vez que o Atego pode chegar a quase 3,5 metros de altura, rapaziada, na opção de teto alto. Isso permite um amplo aí espaço aí para o motorista poder se locomover em um curto espaço dentro da cabine, com muita visibilidade da pista também, rapaziada. É um dos diferenciais desse caminhão, tem um amplo vidro que você consegue ter uma noção muito grande. Os retrovisores também cobrem muito bem as laterais do caminhão e ajudou a fazer complicadas manobras, galera. Você consegue fazer manobras mais difíceis com um amplo espaço dos retrovisores. Chegou para aparecer um VUC, galera, tamanha facilidade aí de manobra de ré. Então dá até a impressão que é um caminhãozinho 3/4, tanto pelo fato aí da amplitude que ele tem. A tecnologia do semi-pesado pode ser facilmente acessada, galera, com cliques ao alcance aí das nossas mãos, né? O computador de bordo dá consumo, autonomia e outras informações da viagem, né, para o motorista. O próprio aí, galera, conta giro mesmo do caminhão, possui um econômetro, né, uma faixa verde aí que indica ao motorista a melhor rotação para economizar o consumo do combustível. Então você meio que aprende a como trocar, fazer as trocas de marchas pelo painel mesmo
do caminhão. Certinho, rapaziada? Então esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou dessa comparação dos dois caminhões e da Mercedes-Benz, deixa o like que eu vou entender que você curtiu esse vídeo. Compartilhe com os amigos, tem vídeo de segunda a domingo, rapaziada. Então é isso aí, fiquem todos com Deus. Valeu, tudo de bom.